Fala, jovens! Tudo bom? Tudo bom? Nodoro? Fala, jovens! Seguinte, hoje é um vídeo para mostrar para vocês como que é um setup, uns preparativos para uma viagem que a gente está chamando de o Rolê Raiz, tá? Primeiro Rolê Raiz de 2019, juntamente com a Turma dos Capachos. E o que é curioso, pessoal, é o seguinte: essa turma, ela não vai ser a mesma do Serra do Rio do Rastro. Tivemos algumas baixas, mas também tivemos pessoas que se juntaram aí a essa família dos capachos aí. Pessoal, como eu já falei, existem dois tipos de homens: os capachos e os pau-mandados. Os pau-mandados é aqueles que a mulher manda fazer tudo e o cara chega na rodinha e fala assim: é, porque eu que mando. Esse é os pau-mandado. No nosso caso, não. No nosso caso, nós somos os capachos. As mulheres têm que deixar. Se elas não deixarem, a gente não vai. Brincadeiras à parte, queria agradecer aí um dos capachos que entraram no grupo aí também, meu amigo Iago. Tem um japonês também que incluiu aí, tá na vibe, tem outros mais. Mas o Iaguinho entrou porque eu tenho que falar dele, né, meu? A Gi, que é a sua digníssima patroa, teve que deixar assim, a gente sabe disso. Obrigado, Gi, é nóis. Tá com o Netinho House, tá com Deus, tá com os capachos, estão no caminho certo. Motociclista é isso mesmo, cara. Tem, compra moto, o Iago acabou de comprar sua moto, comprou um MT-03 e já tá nessa vibe aí de querer passear com a gente, entendeu? E não tem como, quem gosta de moto tem que fazer esses passeios raiz. Bom, parando de falar essas linguiças todas aí, a gente vai fazer o seguinte: são 1000 km, pessoal. É 500 para ir, 500 para voltar. Nós vamos até a Serra do Rastro da Serpente. Vamos até Curitiba. E o que pesa muito para ser um rolê raiz, não só a quilometragem, mas a gente é o tempo também. É bate e volta no melhor estilo raiz, entendeu? Estou indo lá agora fazer a revisão da minha moto. Minha moto é nova, mas tem que trocar óleo, tem que mexer algumas coisinhas, vamos revisar alguma coisinha para viagem. E o principal é colocar a vacina de pneu, pessoal. Na outra moto, na outra N-Max, eu andei mais de 22 mil km e nunca tive problema com o de furar pneu. Se teve situação que furou o pneu, eu não sei, porque tinha vacina. O fato é que agora ainda vou fazer o meu setup de viagem, eu quero mostrar para vocês isso. E vai ser top, cara, vai ser top. Então eu vou passar no mercado, comprar alguma coisinha, um Red Bullzinho para tomar, porque é preciso, né? De madrugada, sem dormir, a gente tá calculando aí mais ou menos umas 16 horas aí. Então, vamos ver o que vai dar nessa parada, entendeu? Então é isso, pessoal. Recadinho tá dado. Agora eu tô indo lá para a Unic fazer a revisãozinha, colocar a vacina. Hoje é aniversário do Chumbo. Se o Chumbo ver esse vídeo, que você tenha um ano próximo, numa vida próspera. Você é um irmãozão que a vida me deu e nos deu. E eu espero tudo de bom, que você seja feliz hoje e sempre, meu amigo. É nóis. Beleza, pessoal? Não vou mais encher aqui, não. Vamos na Unic, depois eu vou mostrar meu setup lá. Roupa, preparativo. O que eu tenho de roupa, o que eu tenho de acessórios para levar nessa viagem. Beleza? Tudo bom? Tudo bom? Duro? Então é isso. Fica com vocês aí. É nóis. Curte o vídeo. Deixa o like. E se inscreva no canal, porque é nozes. Galerinha, ó, cara, eu tô mexendo a motinha aqui, ó, daquele jeito, daquele melhor estilo Nix, porque eu não entendo nada, mas eles entendem tudo. Então vai mexendo o óleo. O Clay já mexendo a dele. Já terminou a sua, Clay? Entendeu? Terminou a dele. O Misca vai fazer alguma coisa, Misca, na sua? Vou. Vai encher o saco. Vai fazer o quê? Vai encher o saco. Agora a pergunta que não quer calar: você vai? Vai encher o saco. Não, não vou. Ele vai? Vai não? Essa cara de bosta que ele tá aí. Jovens, uma coisa que a gente tem que fazer, não menos importante, é a vacina dos pneus. Olha o Gustavão aí, ó. Fala, Gustavão. E a esposa. Cara, a sua tem vacina? Ainda não. É bom colocar, cara. Sabe por quê? Porque é o seguinte, numa viagem, deixa eu filmar nós aqui, ó. Numa viagem, cara, se um pneu fura, acabou o rolê. Chama o guincho. E muita gente não aceita trocar o pneu. Porque é difícil fazer, tirar o pneu, é complicado. Então, tem que ter vacina. Eu tava indo embora, tava esquecendo de colocar.
Eu andei com a minha outra moto 22 mil. Nunca tive problema. A minha furou com 500 quilômetros. Ah, não brinca, cara. Cara, pra por isso que achar, eu... em tirar os cabos ali, arrancar. É, porque é uma burocracia do caramba ali, né? Olha, eu mesmo. Esse só controle de marca se influenciar por você. É pra tirar a volta. Tá vendo aí, né? E a marra, quero direito aí também. Quero comissão. Vamos ver. Que isso aqui é importante, não é, Fê? Opa. Isso é importante, pessoal. Nós vamos a uma viagem longa, né? Pra não ter problema com isso aqui. Porque isso aqui é uma coisa que mata o rolê. Furar um pneu. Subiu em cima do teto da Florida. Não, tem situação que você tá num trânsito do caramba que não tem como você sair. Se você ver lá, mano, você até aparece dele agora. É nóis. Olha, galera, que legal. A PCX com essas gaiolas aí, velho. Essas proteções de carenagem. Muitos acham feio. Mas eu particularmente teria, mano. É da hora. Tá na modinha esse negócio. E eu achei que fica legal. A galera faz mais em moto grande, né, meu? Mas eu acho da hora, pessoal. Ele falou que pagou 400 conto, velho. Não é barato, não. Só que é o seguinte, né, pessoal? É mais caro. Uma carenagem aqui é muito mais cara. Aí se tiver um tombinho, alguma coisinha, ralar, protege bem mesmo. Muitos acham feio, cara. Eu vejo a galera falando aí, mas, mano, eu acho da hora. Eu colocaria assim, mano. Gaiolona protegendo. Estilo lenhador. É nóis. Fala, jovens. Tudo bom? No duro. Voltei aqui, galera. Voltei aqui pra mostrar pra vocês o meu setup. Olha o tamanho do meu setup de viagem, ó. Vou falar um por um, mas não vai faltar nada. Bom, começando por aqui, ó. A nossa malinha básica. Tem que levar a malinha, né? Pra colocar as coisinhas dentro, isso aqui tudo vai ficar aqui dentro. Não, tudo não, né? Só o que não dá pra levar no corpo. E as roupas eu já vou vestido, então é malinha pra colocar comida, colocar uns negocinhos, então vamos lá. Malinha da Peppa House. Essa mala aqui é da Loves. Ah, não sei nem o que é esse aqui, acho que é a Bet Boop. É da Puka. É de quem? Da Puka. Beleza, Peppa House, é da Puka. Eu vou levar, adoro essa malinha. Calça segunda pele, blusa segunda pele. Temos aqui capa de chuva, que essas aqui eu já vou no corpo, tá? Então eu coloco lá a calça segunda pele, blusa segunda pele. Depois eu coloco calça jeans, que não tá aqui, já tô usando ela já. Calça jeans. Aí depois da calça jeans que eu vou colocar o quê? A capa de chuva, porque a capa de chuva já é para cortar o frio. Como nós vamos para o sul, se é Rastro da Serpente, é muito frio lá. Chuva, depois jaqueta de moto. Beleza? Aqui vai a balaclava, que essa aqui eu peguei da Peppa House, roubei da Peppa House, ela tá me xingando, mas eu vou ter que usar. Então tem aqui as luvas. Não, filho, você não vai poder ir, tá? Não bagunça com o setup do seu pai, não. Não bagunça aqui, não, o setup de viagem do Mole Raios do seu pai, não, tá bom? Te amo, não. Então, beleza, vamos continuar. Ixi, a luva tá querendo, mas vamos lá. Bom, luvinhas, ela tá inspecionando, galera. Esse paninho aqui, galera, eu uso pra limpar a viseira, que ela tá pegando. Pode deixar, pode pegar. Esse paninho aqui eu uso para limpar a viseira. Essa bota aqui eu comprei essa semana, porque eu fico usando tênis o tempo todo pra ir pra trabalhar. E o tênis não é nada impermeável, essa é semi-impermeável. Paguei no Paulinho Motos, R$100, um pouquinho. Só que na internet tá bem mais barato, mas eu não ia dar tempo de chegar. Eu tive que comprar correndo essa bota de viagem, ó. Uma bota top. Beleza? Vamos lá. Meinha, tem que levar meinha, né? Aí tem aqui os adesivos do Net House, que eu vou colando nos postos de gasolina. E quando chegar lá, não, né? Deixar nossa marca registrada lá no Rastro da Serpente. Temos aqui acessórios da câmera, o carregador da câmera, da GoPro. Temos aqui carregador de celular que tem que levar. É sempre bom levar um Dorflex, algum remedinho, se alguém tá com alguma dor, alguma coisinha, pra dar uma relaxada. Isso aqui é muito bom, tá? Aqui a minha camisa do Polo do Nut House, que eu vou usando ela, obviamente. Meu capacete novo que eu acabei de comprar, pessoal. Já também eu acabei de comprar minha câmera, uma GoPro Hero 7, faz umas imagens fantásticas. Meu reloginho tá aqui. Intercomunicador, tá? Isso, vou falar dele também. Intercomunicador, tá aqui na mão pra falar com a galera. Esse aqui, pessoal, é nada mais, nada menos que um apoio de punho. Ele serve pra você, quando tiver... Pera um pouquinho, deixa eu pegar aqui pra filmar.
quando você tá acelerando, esse serve como um apoio de punho. Então você não precisa pôr força na mão. Como é, são longas viagens, né? É, tá dando 1000 km de volta, você apoia com o punho assim, ó. E aí você não precisa forçar a sua mão, não cansa, tá bom? Então, tô levando dinheiro aqui, o cartão da Porto Seguro, do seguro da minha moto. Uma comidinha é sempre bom levar, porque, né, da última viagem que nós fizemos, o miúdo, vulgo Diegão, se estiver vendo esse vídeo, ele tava precisando comer alguma coisa. Obviamente a gente parou rapidamente no posto de gasolina, né, que tinha próximo, mas ele tava precisando, caiu um pouquinho a pressão dele, se fez alguma coisinha só para ele comer lá, alguma coisinha, já abasteci. Uma bolachinha só para fazer uma graça, é bom levar também, sentir um pouquinho de fome, tá? Papel higiênico, galera. Eu não ia levar, mas eu lembrei que da última vez, nem que foi necessário, né? Mas eu acho que por precaução, vai em algum posto de gasolina, você dá um piriri, não tem, eu acho que é mais por precaução, mais por segurança mesmo, tá? Mas tá aqui, beleza? Tô levando aqui a ventosa aqui, caso precise fazer algum take, alguma imagem legalzinha da GoPro. Caixinha estanque se precisar. E aqui um Red Bull, tô levando também 5 Red Bulls desse aqui. Isso é pra viagem toda de 1000 km, caso eu precise tomar. Eu vou tomar 2 ou 3, mas se precisar tomar mais, a gente toma. Beleza, galera? Queria agradecer a vocês aí mais uma vez por acompanhar as sagas do Net House. E vamos acompanhar essa nova saga aí. O Peppa House deixou o Net House aí, né? Os capachos deixou o Net House aí. Net House participa de mais uma saga. Iremos para o Rastro da Serpente. E é isso. Beleza? Fique com Deus. Obrigado por tudo. E ó, deixa o like. Valinite é o caramba. Sei que quando voltar aqui, se não tem em casa, nunca o bicho vai pegar pro teu lado. Voltando. Então, beleza, galera? Tá aí meu setup. Para quem tem dúvida, deixa nos comentários aí que eu respondo todos. Tá? E vamos aí fazer essa viagem. É a primeira do ano de 2019. Rastro da Serpente. Vamos eu, os capachos. Tem nova galera aí nos capachos, como já falei um pouquinho. Alguns não puderam ir. Infelizmente, nosso amigo Léo Lenhador, que é um dos principais aí, os cabeça dessa turma, não vai poder ir. Estamos muito tristes, mas não faltará oportunidade em 2019, tá? A ideia é que fazer pelo menos uns 3 rolê raiz no ano. Tá perto. Então, uns três rolê raiz no ano e tá bom. Beleza? É nóis. Curtem aí a saga. E tamo junto. Obrigado por tudo. Fui.